Muito boa noite para vocês que estão chegando já na transmissão aqui do Portal do Jota. Na verdade, a transmissão do JotaCast aqui pelo Portal do Jota. Eu estou checando aqui o áudio. Meu áudio não está saindo, não. Vou ajeitar meu áudio antes de eu cumprimentar aqui minha convidada. Oi, 3, 2, 1, áudio. Pessoal, peço desculpa de vocês, eu estou aqui só finalizando para a gente fazer uma entrevista bem legal. Sem problema de áudio. É o azul, né? O azul e o preto. 3, 2, 1, tá... Vocês estão me ouvindo bem aí, pessoal? 3, 2, 1, coloca no comentário. Acho que agora tá. Tava um pouco baixo, agora já tá bom, né? Muito obrigado quem está entrando na live. Gente, vai curtindo e compartilhando geral essa transmissão. Eu vou conversar com a pastora Darclay. Pastora Darclay é minha convidada, ilustre convidada de hoje. E eu já vou cumprimentá-la. Pastora Darclay, boa noite, seja muito bem-vinda aqui aos estúdios JotaCast. Boa noite, Jota. Boa noite, povo de casa. A paz do Senhor Jesus, aos nossos irmãos evangélicos, né? Boa noite a todos aí que estão nos dando a honra aí da sua visita na nossa telinha, né? Que Pastora Deus. Darclay, vou pedir para a senhora afastar o microfone um pouco mais para perto da senhora. Isso. Só um pouquinho mais, isso, já. Continue, desculpe. O negócio aqui é chique, né? Boa noite, gente. Boa noite, povo de Deus. Boa noite, povo de casa. Deus abençoe a todos. É uma honra estar aqui nessa noite, né? Junto com o Jota, JotaCast aqui. Falando um pouquinho da nossa história. Conversando um pouquinho daquilo que Deus, ele fez e ele continua fazendo sobre as nossas vidas. Então é uma honra eu estar aqui nessa noite, viu, Jota? Apresentando também o meu povo, né? Um abraço aí a todos os meus irmãos, as minhas ovelhas que estão aí assistindo também, né? Estou vendo aqui já nos comentários aí muita gente Começou a já chover comentando comentário aí. e é desse Que modelo, Deus como diz o abençoe. meu amigo. Isso mesmo, que Deus abençoe e é uma honra estar aqui nessa noite. Pastora Darclay, rapaz. Pastora Darclay é minha amiga há muito tempo, já há muitos anos, e é uma excelente pessoa. E eu fiz questão de convidá-la para entrevistá-la aqui no JotaCast, por conta também dela estar aí, né, pleiteando uma vaga na Câmara Municipal de Taquatiara. A gente vai falar daqui a pouco sobre isso. Mas eu já falei aqui na semana passada que nós estamos aqui numa temporada de pré-candidatos, trazendo pré-candidatos a vereador aqui no JotaCast, porque o povo quer conhecer, né? Quer ver se o pessoal realmente. O que as pessoas têm para oferecer, né? Sendo aí um pré-candidato. E aí eu sei que a pastora está encampando essa luta já e eu fiz questão de convidá-la para a gente conversar. A pastora Darclay é uma profetisa de Deus aqui na cidade também e quer. Ela quer ser também uma representante do povo de Taquatiara na Câmara. Na Câmara dos Deputados. Câmara dos Deputados, não. Na Deus está te usando. Câmara Municipal de Itaquatiara. Quem sabe daqui a pouco na Câmara dos Deputados. Na Câmara Municipal de Vai Taquatiara. devagar, Jô. Gente, tá chegando gente com tudo. Olha o Maicon Darlo top. Tem gente chegando comentando. Vai comentando aí. Eita, que a lapada vai comer no capiroto, já diz aqui o Luciano Mota. É desse modelo, como diz o meu amigo Aleandro. É desse O naipe. Aleandro nem diz assim desse modelo, ele diz logo, é desse modelo. Um abraço pro Aleandro se estiver assistindo a gente. Pastora Darclay, pra gente começar aqui o nosso bate-papo, vamos aqui, enquanto o pessoal vai entrando, curtindo a live e deixando o comentário,
Quem quiser fazer pergunta para a pastora Darcley, daqui a pouco a gente vai abrir também. Sei que deve ter muitos amigos aí que devem fazer alguma pergunta ou deixar algum comentário positivo para a nossa pastora Darcley, que é a nossa convidada. Fique à vontade, gente. A gente vai estar conversando aqui sobre vários assuntos. Pastora Darcley, conte para mim e para todo mundo como é que começou essa história. Aqui a senhora é de Taquatiara mesmo, veio de outro município para cá, o pessoal quer lhe conhecer. Bom, Jota, a nossa caminhada com Deus, ela começa de uma construção, né? Eu acredito que todo ser humano que tem uma construção, que tem essa profundidade com Deus, ele vai viver o sobrenatural de Deus. Então, na minha vida, eu obtive essa construção. Meu pai, né, um pai que tem pouco tempo que partiu no Senhor, e o Senhor confiou um propósito a ele em uma chamada. Meu pai não era evangélico, não nasci no berço evangélico. Meu pai era um homem que ele tocava, ele tinha banda, tocava muito nas festas, né, daí da vida, né. E para a glória de Deus, o Senhor um dia marcou um encontro com ele. E dali a nossa caminhada começou com o Senhor, né? Lá para os meus 19, 20 anos, já era filha de pastor, mas eu digo que nem todo filho de pastor é crente. Por isso que eu digo que há uma construção de cada pessoa. Nós, muitas das vezes, ouvimos Jesus desde pequeno e caminhamos com Jesus de uma forma porque nossos pais são, porque a avó leva... E acaba que a gente tem que ter esse particular com Deus para que a gente tenha, para que a gente venha ter uma vida com Deus. Então, lá para os meus 19, 20 anos, eu ainda não tinha essa vida com Deus. Conhecia e sabia quem era Deus, mas ainda não tinha essa profundidade que eu tive com o Senhor, como eu tenho hoje. Mas de uma coisa eu já sabia, Jota. Eu sabia que Deus, ele tinha me escolhido para algo, né? Eu sempre tive na veia aquela coisa de mudança, de lutar por alguém, de orar, de pegar mesmo a guerra das pessoas. Mas Deus, ele me chamou para algo, e quando ele me chamou, ele confiou isso a mim, e foi quando começou a minha história. Eu, assim, na minha vida, antes de conhecer Deus, eu não queria ser o que eu sou hoje. Uhum. Eu queria ir na contramão daquilo que Deus tinha para mim. Então... Para os meus 22 anos, para os meus 20 anos, aí eu já comecei a ter uma maturidade. Comecei a ter a minha vida particular com Deus. E aí foi quando eu conheci meu esposo, e aí o negócio não prestou para Satanás. Eita. Eu só prestei para ser crente, e eu só presto para ser crente. Eita Deus, o pastor Rosivan com a pastora Darcley tem essa frase aí, já fizeram até uma camiseta. Você só presta para ser crente. Eita rapaz, o negócio é, o mistério é forte, começou a mudar a atmosfera aqui do ambiente do estúdio do JCast. O negócio tá forte aqui, eita Deus. Forte. Olha só, a pastora Darcley, daqui a pouco acredito que chega por aqui o pastor Rosivan, né? Deve estar encerrando o culto, né? É, a gente estava no culto, ele tá encerrando o culto. O pastor tá encerrando o culto para vir para cá. Eita que o negócio vai tremer. Gente, eu estou falando aqui com a pastora Darcley, perguntando um pouco da história de vida dela. O que ela falou aqui, gente, me chamou muita atenção. Nem todo mundo tem chamada ministerial, principalmente a chamada pastoral, como a senhora tem, para viver o problema de outras pessoas, interceder a Deus pelas pessoas. Eu vejo assim, gente, porque eu também sou cristão, sou crente, tenho essa vida cristã, e a gente sabe que não é fácil as pessoas cuidar de outras pessoas. E aí... A pessoa que vai assumir o pastorado, o ministério, eu vou dizer assim, ela muitas vezes renuncia aos seus afazeres para cuidar dos afazeres de outras pessoas, dos problemas de outras pessoas e viver esses seus respectivos problemas, além dos próprios. E aí o negócio é forte. Pastora, eu vejo que vocês vivem uma vida de oração, de muita oração, né? Vocês fazem propósitos ali na igreja. A senhora é pastora hoje, junto com o pastor Rosivan, do Ministério Refúgio por excelência. Fica no Jaguari 2, né? Fica no Jaguari 2. Mas nem vocês não começaram sendo pastores de igreja. Não. Vocês ralaram muito. Como é que foi a história Falamos, de vocês? O meu esposo, ele já era pastor. Ele era pastor itinerante. Ele pregava, viajava pregando. E eu não era pastor, eu era uma menina. Uma menina com muitos sonhos, né? Deus colocou meu esposo na minha vida. Quando ele colocou meu esposo na minha vida, eu comecei a ver as coisas totalmente diferentes daquilo que eu queria, né?
Que a Bíblia vai dizer que os meus caminhos não são os vossos caminhos e nem os meus pensamentos são os pensamentos do Senhor, né? Então aquilo que ele tem para nós vai muito além do que aquilo que a gente quer. E eu comecei a ver as coisas de outra forma, né? Meu esposo é evangélico. E aí eu disse, ou é tudo ou nada, ou eu presto para ser crente ou eu não presto. Ou vai ou racha. Né? Mas como eu casei com o homem de Deus, eu sempre tive esse temor ao Senhor. E dali nós começamos a galgar o ministério. Ele já tinha o ministério, né? E aí nós começamos a fazer uma campanha na garagem de casa. Mas antes disso, a nossa vida foi bem difícil mesmo. Meu esposo não tinha emprego, viajava, vivia da obra, mesmo missionária viajando. E logo que nós casamos, nós fomos passar a maior provação da nossa vida. Porque o crente que não é provado, ele não está aprovado pelo ministério de Jesus. Nós precisamos ser provados para ser aprovados por Deus. E eu entendo isso perfeitamente como uma construção do Senhor. Deus, ele não vai entregar os nossos sonhos e os nossos projetos prontos. Tanto é que um certo dia a Bíblia vai dizer que ele chama Noé para construir a arca, para executar um grande projeto que era dele, onde muitos não acreditavam. Meu Deus. Onde muitos zombaram de Noé. Mas Noé, no meio da zombaria, começou a cortar madeira, começou a colocar o projeto em execução, porque o projeto não era do homem, o projeto era de Deus. Tem projetos que são do homem, tem projetos que é de Deus. Então a Bíblia vai dizer que Noé, ali naquele tempo, foi na contramão de todas aquelas pessoas que rodeavam Noé. O Senhor disse, Noé, eu te escolhi para o projeto, então começa a executar, ainda que te chame de louco, vai cortar madeira, a chuva vai cair, o tempo não é favorável, mas eu quero que tu ponha em execução aquilo que eu confiei a você. Então o Senhor, certo dia, fez isso comigo, com o pastor. Nós começamos aí numa trajetória bem árdua, meu esposo foi fazer mototáxi, né? Nós fomos viver aí num tempo bem crítico, mas num tempo abençoado da parte de Deus, onde o Senhor, ele nos forjou, né? Nós não começamos de cima, nós não começamos alguém doando uma igreja para a gente começar, nós não começamos alguém doando uma casa, não começamos. Pastor, eu estou rindo porque teceram os comentários aí sobre a pastora Darclay um tempo desse aí, pastora do Carrão e tal, a gente vai falar sobre isso daqui. Sim. A pouco. Pessoal, quem vê close, não vê corre. E eu fui um que, por conhecer a pastora Darclay e o pastor Rosivan, ela eu conheço mais tempo do que o pastor Rosivan, claro. É que eles casaram tem 10 anos somente, 11 anos, né? 13. Já tem 13? Eita, eu perdi 3 anos então aí. Mas enfim, e eu conheço um pouco da história dela, então. Sim. Quando alguém chegou falando umas besteiras ali, né, aconteceu foram dois acidentes que aconteceram com... Acidente não, foi um incidente ali, depois aconteceu um acidente também com a pastora Darclay, com o pastor Rosivan. No primeiro, que foi o galho de árvore que caiu lá, alguém chegou, viu o carro lá, ah, esse carro de luxo e tal, é da pastora e tudo mais. E aí quiseram criar, como sempre o pessoal da internet da lacração, né? Tinha uns lá que quiseram lacrar. Isso. E quem conhece, as ovelhas que conhecem a pastora e os amigos de perto, sabendo a luta que eles passaram e passam diária, eu tô testemunhando por ela, porque... Sim. Eu a conheço. Mas enfim, a gente vai falar já disso, pastora Darclay. Mas deixa eu falar para você que está chegando comigo aqui. Antes da gente continuar, esse podcast tem o apoio das lojas Arleson Celular Plus. Olha, Arleson Celular Plus, qualidade. Parcele um iPhone no Arleson até 18 vezes. E aí você pode ir lá trocar película, comprar variedades. Tem duas lojas. O Arleson Celular tem uma loja na Rua Borba e outra loja na Avenida Parque. Deixa eu baixar meu retorno, que eu não estou aqui me concentrando por conta do retorno. E aí eu estou falando de Arleson. Aqui o seu celular é consertado ao vivo e a cor. Está dizendo lá, não tem dinheiro? Faça o seu crediário em Arleson Celular Plus, beleza? Deixa eu continuar aqui com a pastora Darclay, gente, que eu... Tem muito assunto para conversar, não sei se vai dar tempo da gente conversar. Sim. Tudo que eu quero conversar aqui com a pastora Darclay. Mas tem muita ovelha chegando aqui comentando. Eu tenho o Maicon, tem aqui a Dani Batista, minha pastora Darclay, mulher de Deus. Deixa eu ler alguns comentários e aí a gente volta a começar. Conversar, melhor dizendo. A Joyce Batista está marcando as pessoas. A Liliane, boa noite. Boa noite, Selma. Boa noite, Ana. Boa noite, deixa eu ver quem mais aqui. Tem várias pessoas na transmissão, né?
Ah, o Rafael, que está aqui também, a Antônia, o Luciano Mota, a Laurenice, um abraço para o pessoal que está ligado e comentando e compartilhando. Compartilha geral essa transmissão aqui que a gente vai. É, e vamos até umas horas aqui conversando. O Pietro também está comigo, dizendo: a minha pastora, olha aí, pastora, seus discípulos, suas ovelhas. Tem também, pastora, quem mais aí? Eu já falei da Selma, Ângela Castro. Enfim, aqui, o Benezar de Lima, a Joyce, boa noite, Joyce. Tem alguém que pediu alô aqui. A Rosi Alexandra, Alessandre, Rosi Alexandre. Ah, já mandei pro Maicon alô, Henrique Dias. Eita, Glória! Eita, daqui a pouco o mistério vai ser forte aqui, ó. Rosângela Batista, a paz do Senhor Jesus, a paz do Senhor, Rosângela. Acho que é Gemina Silva também. Ô, Glória, pastora. São várias pessoas aqui comentando a Dani Batista. Ah, enfim, tá aí. Daqui a pouco eu leio uma. Edre Bezerra, boa noite, pastora. Boa noite, Edre. Estamos aqui ao vivo já, ele está marcando o Francione. E todos que estão na live são muito bem-vindos. Continua com a gente na nossa audiência. Pastora Darclay, na vida, como eu estava dizendo, a senhora veio lá. A senhora hoje, graças a Deus, é uma pastora abençoada. Eu lhe vejo como um casal, vejo a senhora e o pastor Rosimão como um casal próspero nessa cidade. Amém. Abençoado. E uma coisa, eu aprendi uma coisa, gente. Eu aprendi uma coisa como ovelha, né? É, um pastor estava ministrando e ele disse assim: gente, pastor próspero, ovelha próspera. Pastor abençoado, pastor abençoado, discípulo abençoado. Ovelhas são os discípulos. Então eu olho por essa ótica também. Eu quero que o meu pastor da minha igreja, Assembleia de Deus, seja muito abençoado, porque o pastor abençoado, a ovelha também vai ser abençoada. E é isso que os pastores pregam. Eu quero ver a pastora e o pastor Rosivan muito prósperos, abençoados, porque, consequentemente, palavras são proferidas, são ministradas, profecias são ministradas através dos Sim. pastores para os discípulos. E quem pega, quem recebe, quem diz eu recebo, recebe bênção, não é não, pastora? E eu acredito que na vida de um líder, de um pastor, não deve ter inveja. Porque nós pagamos um preço pelas ovelhas. E se tem algo que a gente se alegra, Jota, é quando uma promessa se cumpre na vida de uma ovelha, porque a gente orou para isso, né? Então, assim, não existe na vida de um líder inveja. Existe na vida de um líder, né? Ouvindo um líder que ora pelas suas ovelhas, para que Deus ele venha cumprir as promessas sobre a vida das ovelhas, Pois né? é, então, pastor, aí a senhora, eu lembro que a senhora cantou nos festivais de música evangélica que eu Sim. participei, que é o FEMEV. Inclusive, o FEMEV acabou. FEMEV, queremos você de volta. Festival de Música Evangélica de Itacoatiara. E uma vez eu topei lá com a pastora Darclay cantando, na época ela ainda não era pastora, Sim. e a gente sempre se encontrava. E aí, pastora, a senhora morou ali na colônia, né, na residência do seu pai. Sim, O morei seu junto. pai é músico também, foi isso aí também que Músico, lhe levou para essa área do louvor, da meu música? pai, meu irmão, meus tios. É uma família de músico, É né? uma família de músicos, gente. Total. Colocar de todo mundo os primos para cantar, vai todo mundo cantar. Todo Cantar, mundo tocar. cantar, tocar. Então, assim, é uma família abençoada de levitas, né? E aí, pastora Darclay, hoje a senhora tem lá, vocês compraram um terreno, foram começando de baixo, construíram um Sim, templo. como Como é que Jesus. foi isso aí, o início do ministério? Jesus é muito bom, Jota, muito bom mesmo, né? Eu morei junto com meu pai e com minha mãe, né? Depois fui morar numa casinha do lado, onde a gente construiu de A senhora madeira. casou, pelo que eu vi, a senhora não tinha nem rede, como diz o Não, não pessoal. tinha nem rede. Tinha nenhuma televisão para assistir, gente. Nem um guarda-roupa para colocar roupa. E eu digo para vocês que não foi a igreja que me trouxe algo. Foi o ministério que Jesus colocou na minha vida. Então, assim, antes mesmo de a gente ter igreja, nós doamos a nossa casa para a igreja. Eita glória. Então, a primeira casinha que a Vocês gente. conseguiram uma casa e doaram para ser construído o templo. Sim, não. Como É, a foi? gente morou numa casa. Meu pai me deu um terreno do lado da casa Ah, dele. Aí entendi. de lá a gente construiu uma casinha de madeira. Lá eu fui morar, eu e meu esposo. E aí eu comecei a orar, sabe? Eu comecei a ter profundidade com o Senhor, comecei a orar, comecei a orar. E eu disse: Deus, eu não quero só isso, eu quero mais, né? Que a Bíblia vai dizer que Jabes, ele orou ao Senhor para que o Senhor alargasse suas tendas, para que o Senhor prosperasse. Então a gente tem que saber orar. E aí eu orei a Deus, meu esposo sempre pregando fora, né? Engravidei da minha filha, já da Radassa, da segunda. E ali eu comecei a orar a Deus. E certo dia meu esposo fez um propósito com Deus, aonde ele estava pregando.
E aí eu fui no banco retirar um dinheiro que ele mandou, que era para comprar o leite da minha filha, da Radassa. E de repente, quando eu tô lá, que eu saio, já eu trabalhava, né? Sempre trabalhei, Jota. Eu Sempre lembro que a senhora trabalhou trabalhei. no supermercado ali do Trabalhei no meu amigo Ailton. Eu supermercado. lembro. De lá, nessa época, eu estava trabalhando como administrativo, né, na Escola Dom Paulo. E aí eu fui retirar o dinheiro que ele mandou para comprar o leite. De repente, Deus usa um improvável, uma pessoa que não era evangélica, uma pessoa que era mendigo de rua. E ele olhou para mim e disse: "Você é uma mulher de Deus. E eu quero dizer que hoje Deus entrega a chave da tua casa." Naquele dia, Jota, eu liguei na mesma hora pro meu esposo, porque parecia assim que Deus tinha colocado na minha mão. Eu liguei para ele e disse: "Deus deu na sua casa." Ele disse: "Como?" Eu disse: "Eu não sei, mas Deus falou agora. Deus falou comigo aqui que Deus deu na sua casa, que é onde é a igreja. Hoje, no Jauari Hoje, ali. que é onde é a igreja." Dali Deus criou toda uma situação e nós fomos para nossa casa. E para começar a igreja, nós não tínhamos intuito de montar a igreja. A gente começou uma campanha de oração na garagem da nossa casa. Dali, Jota, não teve para onde. Não teve para onde correr. A gente já chegava de viagem, a gente dizendo: "Não, eu quero aceitar." As almas vinham, aceitavam Jesus, e aonde a gente ia colocar? De repente, Deus nos deu a direção. Foi quando nós construímos a primeira igrejinha pequenininha do lado da nossa casa. Quando nós construímos a igreja pequenininha do lado da nossa casa, não deu, era muita gente. Não dava mais a igrejinha. E aí foi quando nós tomamos uma outra atitude de fazer uma igreja maior e doamos para o Senhor. Moramos do lado por enquanto, porque eu sei que Deus vai dar minha casa e nós vamos sair de lá e aquilo tudo vai ser para o templo do Tem Senhor. que quebrar, porque Tem. já está ficando pequeno. Já há muito tempo já está pequeno o Sim. templo ali da Igreja Ministério por Refúgio por Excelência. Sim. Eu sempre estou por lá, né? Porque eu tenho, como eu falei para vocês, eu tenho uma amizade com o pastor Rosivan, com a pastora Darkley. Sempre me chamam lá quando tem algum tipo de evento. E eu Sim. vou sempre colaborar, porque é meu prazer é louvar, é tocar e é cantar para Deus. E sempre que me convidam, eu sempre estou presente. E aí, pastora Darkley, o ministério de vocês é um ministério do fogo, meu irmão. O negócio é É. muito forte. É na oração. Eu vi ontem vocês com pano de saco ali. E como é que é? Os propósitos, as pessoas colocam lá e pedem oração, e vocês fazem um propósito e oram pelas pessoas, é assim? Eu acredito É um que ministério pentecostal. é o ministério pentecostal, né? Um ministério de busca, um ministério de intensa oração, né, ao Senhor. Então tem períodos que a gente ora muito na igreja e tem períodos que a gente vai para o monte, né? Deus, ele vai mudando a estratégia para a gente estar ali sempre na intensa busca com Deus. E eu digo assim que eu tenho algo com Deus muito forte. Quando eu sei que eu tenho que orar no monte, eu pego o pano de saco e não tem. Eu tenho que ir para o Vai monte. embora. A gente vai embora e a gente vai, grupo da igreja, a gente vai orar no monte, né? É o tempo assim que quando Deus falou a Gideão, e disse: "Gideão, eu não quero que tu pegue muito, eu quero que tu pegue pouco, só 300, e vai para cima, vai para guerra, né? Vai buscar." A oração em Deus, ela faz coisas grandiosas. Então, um cristão que vive sem orar, Não é cristão. ele é um cristão que Ele é um não cristão que vive não vive o o que é pra... sobrenatural de Eita Deus. Deus, entendi. É uma pessoa que não vive sobrenatural de O Deus. Edre disse aqui é forte. E é forte mesmo, rapaz. O negócio aqui é forte. Manda o pastor dar um glória aí, Jota. Olha, pessoal, já viu o senhor entrar ali. Pra o senhor dar um glória aí, ó. Muita glória. Eita, já deu. Eles viram aqui o pastor entrando ali pela porta de relance. O pessoal tá ligado. É isso aí, gente. O pastor Osivan acabou de chegar aqui no estúdio. E o negócio tá forte. Eu tava dizendo assim, pastora Darkley. A senhora já com o pastor Rosivan também já ajudaram alguns casais. Vocês têm fama de ajudarem as pessoas aí, os casais também a se reconciliar. Eu ouvi uns passarinhos andaram me falando um tempo aí que vocês ajudaram alguns casais, continuam orando e os casais, muitos deles, né, Sim. reataram ali o relacionamento. Vocês têm esse ministério também, né? Nós temos esse ministério de alianças, né? De renovo, de restituição no casamento. O casamento, ele é único, né? O casamento é algo que é abençoado por Deus. Então, assim, se é para guerrear, a gente vai guerrear. Não tomo partido de casamentos que há violências, né? Mas daqueles que estão passando por, que de repente
parecer uma frieza. Às vezes é uma frieza do nada. Frieza, o casal olhando, nada, o rapaz, né? Olha, eu não quero mais, uma mulher, eu não quero mais. São batalhas, né? E às vezes é espiritual. Espiritual. E que a gente vai lá. Entendi. E vai orar. Diferente, uma pessoa da minha igreja foi comigo e ela estava enfrentando o câncer, né? E de repente ela disse que o esposo deixou ela com os filhos e foi viver com uma outra pessoa. E ela disse: pastor, eu tô com tantos dias sem comer. E eu fui lá na minha despensa. Tem coisas que é para oração e tem coisas que não é para oração. É o material ali. É o material. E eu fui na minha despensa, fiz e tudo mais. E eu olhei para ela e eu disse: você tem filho pequeno? Ela disse: tem. Ele nos abandonou e nos deixou com um filho pequeno. Meu Deus. E eu disse: minha filha, eu não vou orar porque isso não é para oração. Você vai sair daqui, você vai fazer o boletim e vai colocar esse homem para pagar a pensão para seus filhos. Você não, isso aí não é para oração. Eita, glória. Isso é para atitudes. Glória. Então é muito diferente daquilo que é para oração e daquilo que não é para oração. E então aí, eu sou bem assim, crítica nessa parte. E entendida, né? É porque assim, tem que ter o discernimento. Sim. Correto. E vocês como pastores têm esse discernimento. Sim. Né? Vocês têm ministério, cuidam de pessoas diariamente. Gente, e ela foi na delegacia. Foi? Foi, ele pagou a pensão. Tem que pagar, rapaz. Ô, cara, você é vergonha. Ainda bem que a gente não está citando o nome, mas. Não, tem que, não. Tem que pagar. Tem que, ela fez o correto, pastora. Fez, a senhora orientou fez da melhor forma. E agora, olha só, olha a experiência que a pastora Darkley tem. Ela está. Daqui a pouco a gente vai falar dessa situação. Por enquanto a gente está falando do ministério aqui. E tem gente aqui dizendo que é forte. A Joyce Batista disse aqui: eita, Deus é forte. A Selma Viana: Deus, é forte, Deus. E aqui o comentário também do... O pessoal tá com tudo. O Darlison Batista: eita, glória, Deus abençoe. A Darlene Mello também: ô, glória. É isso, tem muita gente aqui no comentário, o pessoal, as ovelhas também, o pessoal que acompanha o nosso, no nosso trabalho aqui, estão ligados aqui na nossa transmissão, perdão, e a gente continua aqui conversando. Então, pastora Darkley, por que que a senhora pensou em colocar o seu nome à disposição para disputar uma vaga na Câmara Municipal? Porque a gente está trazendo aqui os pré-candidatos. E eu imagino que a pastora deva ter alguma situação aí, né? Alguma bandeira que ela quer levar relacionada a essa questão. A senhora já tem um trabalho social, né? Sim. Antes da gente entrar no assunto, a senhora tem um trabalho social já, né? Que eu já acompanhei a senhora fazendo um trabalho social também. Eu tenho um trabalho social, né? Com a minha igreja, com o meu povo. E por ter esse trabalho social, uhum, e ver a dificuldade que é da igreja. Eu acredito que a igreja, Jota, ela é a maior instituição que ajuda pessoas. É a igreja. Muitas das vezes esquecida pelo Estado. Pelo Estado, que eu digo, pelo Estado, colocando todos os políticos. Porque na igreja, Jota, uhum, não é só cristão, não é só evangélico. Na igreja vai todo tipo de pessoa que você imagina, porque é lá para esse tipo de pessoas estarem. É dentro da igreja. Então, a gente acompanha de perto. A igreja é um hospital, né, pastor? Luta da igreja, a luta do povo, a luta das pessoas. Tem gente que chega conosco e diz: pastor, a gente faz campanha de portas abertas, é currículos e mais currículos, são carteiras de trabalho, porque não tem emprego, não tem oportunidades, né? São pessoas que precisam de uma oportunidade que não tem. E eu já me vi nessa posição de querer ter uma oportunidade, não tive. A minha infância toda praticamente foi uma infância de muita dificuldade. Já passei muita fome nessa vida. Meus pais, meus irmãos, todos nós já passamos. Eu não tenho vergonha de dizer isso, Jota. Eu tenho orgulho de dizer que eu venci com as minhas limitações, com o meu tempo, naquilo que Deus me confiou e colocou. Então eu sempre fui uma pessoa batalhadora. Sempre fui uma pessoa que quis, né, ser alguém aí, vencer, que luta, né, por alguém, que quis vencer, uhum, na vida. Então, por eu acompanhar o meu povo e acompanhar a dificuldade de outras pessoas, porque eu não estou aqui levantando bandeira só da igreja, mas eu sou uma pessoa que eu visito lá. Nós somos pessoas que nós vamos visitar os doentes, pessoas que não têm. Pastor, eu estou aqui para morrer na fila que deram tantos meses para morrer e lá numa consulta eu não consegui. E eu, como líder, vou puxar o partido com bora.
Por quê? Porque não tenho as outras aberturas para poder ajudar e fazer. Mas sou uma pessoa que todos os dias estou no meio do povo. Seja meio-dia na oração, seja no monte de madrugada, a maioria das vezes, não durmo 10 horas e nem 11 horas da noite. A minha dormida, às vezes, é 2, 3 da manhã. Por quê? Porque enquanto outros estão dormindo, eu estou guerreando fora e estou buscando, com a minha possibilidade, procurar ajudar essas pessoas. Para a glória de Deus, eu tenho amigos que reconhecem o ministério, que reconhecem que Jesus é nas nossas vidas, e assim nós vamos ajudando com a nossa possibilidade de poder fazer algo por alguém. Não gosto nem de bater muito na tecla assim, pré-candidata, porque as pessoas, elas olham muito e elas dizem assim, agora tá indo porque tá querendo voto. Não, gente, não é essa a questão. Eu sempre fui o que eu sou. Eu sempre abracei, eu sempre visitei, eu sempre cuidei de vida, independente de política ou não. Eu sempre fui o que eu sou aqui. Sempre cuidei de pessoas e cuidei de vida. E tanto faz ser política hoje como ser amanhã, eu tenho esse ministério na minha vida. E no dia que eu olhar para trás e deixar esse ministério, Jesus me pega de jeito. Porque é o meu maior ministério, é a minha família. E o segundo é esse que Jesus confiou na minha vida, que é o ministério de exercer, de cuidar de pessoas. A Bíblia diz que o Senhor deixou o discípulo e disse, ame, né? Amar é o próximo como a ti mesmo. E eu acredito que na vida de um pastor, na vida de uma pastora, na vida de uma liderança, esse sentimento nós temos, que amar o próximo é cuidar de vidas. E quando eu vivo isso, eu começo a levantar bandeiras de outra forma. Eu tenho outras formas para lutar. E se Deus me fez essa promessa, eu vou com tudo nesse tempo para aquilo que o Senhor me prometeu e conquistar a grande vitória para esse tempo, não só pela igreja, mas levantar a bandeira daqueles que precisam e bandeira da mudança, né? Da mudança que precisa. Muito bem. Estamos aqui conversando, para quem chegou agora, com a pastora Darkley Melo, né? Ela é a pastora, junto com o pastor Rosivan, do Ministério Refúgio por Excelência, que fica no bairro Jauari, mais precisamente na rua Luiz Cerudo Martins. Acertei o nome? Acertei o nome da rua? Da rua Luiz Cerudo Martins. E ela está, né? Eu fiz o convite aqui para a pastora participar do JCast, porque eu falo mais uma vez para vocês, essa temporada é uma temporada que eu estou trazendo aqui os pré-candidatos a vereadores, né, que pleiteiam uma vaga na Câmara Municipal. A pastora Darkley é pré-candidata, ela não quer nem muito falar disso, mas ela é pré-candidata a vereadora do município de Taquatiara. E aí também, por isso que eu estou conversando. Olha, a Anaí Cristina tá aqui já dizendo... Não, o pessoal, assim, eu tenho uma mão... Uhum. Um grupo de ovelhas muito abençoado. Gente, souber o tanto que eles me marcam, às vezes eu nem reposto. Uhum. Mas a gente, assim, que tá com sede mesmo, sabe? De estar do nosso lado nessa batalha aí, que será em nome de Jesus vitoriosa. Anair Cristina comenta assim, ó. Pastora Darkley, mulher de Deus, esse ano é o ano da vitória. Eita glória! E eu digo muito que esse ano não é o ano dos processos. É o ano da vitória dos processos. Meu Deus. De tudo aquilo que a gente passou. Esse é o ano da vitória dos processos. O Éder está invocado aqui com o pastor Rosivan. Ele quer o glória do pastor. O Éder está certo. O pastor Rosivan está aqui. Daqui a pouco a gente pede para ele dar mais um brado ali. É homem, já ensurdeci aqui no estúdio mesmo. O negócio é forte. Olha, o Elielson aqui, ó. Como é bom ter uma cobertura espiritual de pastor e de oração, diz o Elielson Monteiro. É isso que estamos falando disso, cara. É algo espiritual. Eu vejo assim, que a Câmara Municipal, ela precisa de representantes do povo cristão. Representante de Itacoatiara, mas principalmente do povo cristão, evangélico, católico, enfim, as pessoas que professam a fé. E aí hoje, né, a gente vê que precisa não só uma, duas, três, por que não quatro vagas para os cristãos. Né, e precisa da união do povo. Quem mais vai dar voto para cristão são os cristãos. Claro que tem outras pessoas também não cristãs, não evangélicas, que vão, que acreditam, né, que vão dar voto de confiança para esses pré-candidatos. Mas a gente precisa abrir o olho e acordar.
Em quem tu tá votando aí pra. Em quem tu escolheu pra votar pra vereador? Não responde, não. Eu tô só fazendo aqui um questionamento. Pastora Darclay, vocês passaram, a senhora com o pastor Rosivan, passaram uma prova muito grande há 3 ou 4 meses atrás, mais ou menos, né? Ou mais? É. 6 meses já? Foi não? Dezembro. Ah, foi dezembro, né? É. Janeiro, fevereiro, março. Abriu uns 4 meses atrás. 4 meses. Muita gente não entende, né, pastora? Não entende. Vocês sofreram um acidente na estrada, né? Foi perda total no carro de vocês? Como é que ficou? Essa questão psicológica também ficou abalada. Cara, o pessoal não entende aí, às vezes, né? Olha, foi com o pastor e tal. Eu fiz uma entrevista com a pastora e o pastor, no dia, né? À noite, eles falaram como que aconteceu essa situação. Mas foi ali uma situação... que pelo que eu estou vendo hoje, Deus já abriu uma porta. Naquele dia lá nós falamos sobre Sim. isso. Deus já abriu uma porta. Como é que foi essa situação? Aconteceu? Não é, a gente não vai falar muito desse assunto, mas fale um pouquinho. Você estava indo para Manaus e aconteceu um acidente, foi isso? Eu estava indo para Manaus receber umas cestas básicas que a gente ia doar para o nosso povo, né? Olha aí, já era o trabalho social que a senhora já. Sempre faz. Sim. E aí nós saímos às 10h30, por volta das 11 horas. Já tava na chovendo, estrada, né? Começou a chover muito, né? E eu tava dirigindo o carro. Começou a chover muito e dali a gente não teve. A senhora não viu mais nada? Não, eu vi tudo. Ah, tá. Eu vi tudo. O carro girou. Nós não estávamos em alta velocidade, tanto em alta velocidade, mas deu pra gente ver. A pista tava molhada. Muito escorregadia, aquela pista ali. Porque esse asfalto é novo. Sim. E aí o carro começou a girar e eu não tinha como não bater o carro. E aí depois ele começou a capotar. Porque uma vez que perde o controle, ninguém consegue segurar mais. Não consegue. E aí ele começou a capotar. Quando foi capotando, eu digo, Jesus, eu sei que o Senhor não vai deixar a gente morrer aqui. E foi muito forte, foi pastora. Muito forte. Foi muito forte porque eu vi a situação que ficou o carro. E eu digo forte espiritualmente, que eu me arrepio todinho quando eu falo, porque eles saíram ilesos. Ela e o pastor e o André, que estava no carro, não tiveram ferimentos. Não. Um pequeno ferimento ali na perna do pastor, quase nada. E aí foi a mão de Deus, pastora. A mão de Deus. Meu esposo começou a clamar o sangue de Jesus, ele e o André. E eu sou assim, Jota. Não é que eu seja forte o tempo todo, mas eu sou uma pessoa muito equilibrada. Então, assim, para tirar a minha paz, tem que ser, sabe? Eu sou muito equilibrada. E eu segurei o volante, a gente começou a capotar. E eu sabia que Deus ia nos tirar dali. De repente passou uma, eu não sei quem é, mas foi duas mulheres no carro branco. E ela disse, eu esperei aqui para ajudar vocês e para tirar vocês do carro. Quando ela saiu do carro dela, nós já estávamos saindo do nosso. E ela disse, ela ficou assustada quando ela nos viu em pé. Como assim estão saindo? E eu falei para ela, não se apavore. E eu disse, se for para ligar para portar o fofoqueiro, que eu sei, Jota, que existe um trabalho sério por trás de um celular. Uhum. Nós temos que saber muito usar esse celular aqui. Porque existem pessoas que são doentes emocionalmente, que às vezes se matam por conta de notícias que são dadas inadequadas. Mal dadas, né? Mal dadas. Notícias não é nem mal dadas. São pessoas mesmo que gostam de lacrar em cima da dor do próximo. Então, eu olhei para ela naquele momento e disse, nós somos pastores. Foi por isso que não aconteceu nada. Deus está conosco. Eu digo, só peço uma coisa em nome de Jesus. Nós não precisamos de ninguém para, nesse momento, divulgar o que nós estamos passando. Ela disse, não, eu não sou nem daqui. Eu só parei para ajudar vocês. E naquele momento, não foi, pastor? Só tirei o celular de dentro do carro. Minha bolsa que estava, o pastor pegou lá. Ele, o André, procuraram o celular. O celular do pastor nós não achamos. E nós entramos no carro. A gente não queria saber do carro. A gente tem um Deus. E aquele que tem Deus na vida, ele vai viver o melhor dessa terra. Se o carro era Jeep Compass, se o carro era um carro menor, não sei, você tem o que você merece. Você tem aquilo que você busca, então não questione quem está vivendo o sobrenatural de Deus.
Questione aquilo que você está vivendo, aquilo que você tem que viver em Deus e que você ainda não está vivendo. Se não está vivendo, é porque não é o tempo de Deus. E se é para viver, vai chegar o tempo de Deus para você viver. Eu entendi o que a pastora da Clay, ela colocou quando ela saiu do carro, encontrou essa mulher, ela disse: não ligue para portal e tal. Ela falou, eu entendi, porque aconteceu meses atrás uma outra situação, onde caiu um galho de árvore em cima do carro de vocês, sim, né? Não bateu muito, mas quebrou ali a lente do farol, algumas coisinhas. Sim. E aí alguém teria falado: olha, carro de luxo, carro da pastora. Pastor com carro de luxo? Você pastor também. Ficaram fazendo, tirando proveito ali para fazer... Da situação, né? Da situação. Porque tem gente que é assim mesmo. E incrível, Jota, que eu tava realmente... Ainda tava no salão de beleza, eu tava. Nesse dia. Mas lá, eu vou dizer uma coisa assim. Vou dizer para vocês, isso é testemunho. Eu tenho ovelhas que são cabeleireiras. Tenho ovelhas que são manicure, Jota. Se eu ando com a minha unha, se eu ando com o meu cabelo feito, não é nem porque eu quero, não. Elas fazem questão de me abençoar porque são abençoadas. E lá naquele salão que eu estava, era o salão da minha ovelha. Eu estava ali, a minha ovelha estava cuidando. Ali. É, porque tem gente que diz assim, só anda na pinta. Claro, mano. A gente anda na pinta, a gente não é surubim, a gente anda na pinta mesmo. Liso, confiado, que confia no Senhor. E o Senhor é Deus que provê todas as coisas. Meu Deus, hein? Quer viver o sobrenatural, viva para Deus. Eu trabalho para Deus. O Senhor assinou a minha carteira é assinada pelo céu. E é por isso que eu vivo as promessas de Deus. Meu Deus do céu, é forte demais. E a pastora só anda na pinta mesmo. É. Né? O pastor Rosivan aí, que filha é apaixonado por ela, confirma comigo aqui, ela só anda bem arrumada mesmo, né, pastor? Ah, isso aí, glória a Deus, é assim. E a mulher de Deus tem que ser assim mesmo. Claro. Por que não? Quer dizer que eu sou crente, eu vou andar toda de desleixada. Não, irmão, o que, que é isso? Cabe com isso? Tira isso da tua cabeça. E aí tem gente que não entende e pensa que não. Olha, pastora, só anda. Ah, deve ter muito dinheiro. O pastor estava até contando o testemunho, depois eu te conto o testemunho. Mas, que Deus abençoe. Hoje Deus de manhã abençoou? Ele recebeu. Meu Deus. Não é dinheiro, não, gente. Que só é dinheiro, é dinheiro. Não, é bênção, é bênção. É bênção, né? E eu tô olhando para a pastora aqui, rapaz, o sorriso dela tá muito diferente, né, pastor Rosivan? Eita, rapaz. Hã? Tá pentecostal, pastor? Eita, deixa eu parar por aqui, senão o pastor já vai começar a se animar ali, rapaz. Pastor. O pastor Rosivan que está aqui no estúdio. Meu gente, é uma bênção. É uma bênção, pastor. Gente, são um casal de pastor, gente, aqui, que nós já viajamos juntos. Foi uma viagem abençoada. Nós viajamos para o Nordeste juntos. Né? Deu certo aí essa nossa viagem. Eu, pastor Rosivan, a pastora, minha esposa. E aí a gente foi lá e foi uma maravilha. Maravilha. A Dani Batista diz que é forte o que Deus faz, né? Não? Então, a pastora, nesse dia estava no salão, né, de uma ovelha e aconteceu essa questão do carro. Pessoal, teve um pessoal lá que, quando citaram que o carro era do pastor, né, e aí começaram a querer lacrar. Aí tu vai ver, às vezes, meu Deus, eu não sei se eu devo falar isso, mas enfim. A maioria, vou falar, porque eu não guardo nada. A maioria desse pessoal que quer lacrar e fica criticando são pessoas, muitas delas frustradas, que não conseguiram nada na vida. E em vez de dobrar o joelho e orar para Deus abençoar e elas conseguirem, ela fica criticando quem conquistou, com muito suor e muita luta. E esse casal aqui, pastor Rosivan e pastora Darkley, eles ralaram muito para chegarem aonde estão. E aí... Eu falo aqui porque eu os conheço, não estou falando aqui, perdão aí o jeito que eu falei mais bravo, porque tem muita gente, não é só com eles não, é com várias situações que acontecem na internet. Aí o cara, a pessoa vai lá lacrar, manter um comentário, aí tu vai olhar a vida da pessoa, é melhor parar, porque eu já vou ficar, é melhor parar, pastora da Clay, porque a gente está aqui, vigia, né? Eu já vou pegar rádio aqui da pastora da Clay, vamos que continuar falando. Eita, rapaz. Parabéns, que é um casal maravilhoso, diz aqui a Selma. É isso. Vai deixando o teu comentário aí, gente. Gente, curte essa live, deixa também um comentário. E quem puder, compartilha. O Júlio César diz assim, ó: essa é a minha pastora, muito linda. Amo muito. Sou a irmã Ivone. Quem é a irmã Ivone, pastora da Clay? A irmã Ivone é uma ovelhinha. Meu Deus do céu. Saí todo dia, eu dou um beijo nela. Eita, glória. Um abraço. Glória. É forte, Edra. É forte o pessoal aí. Pastora da Clay, então, a senhora vendo essa situação e essa necessidade de ter um representante mesmo que olha com esse que olhar mais... Que tenha compromisso, né? Que tenha compromisso. Agora a moda é... Todo mundo é crente, né? Nesse período agora é crente. Ah, período eleitoral, período, né? Período eleitoral, isso eu fico, sabe? Eu fico no osso, né? Nem na carne, eu fico no osso. Usar o nome de Deus para...
usar a fé das pessoas, entendeu? Então, assim, eu não sou porque eu estou vindo agora. Eu sou porque eu sou em todo o tempo. Então, uma líder de compromisso, de caráter. Há 10 anos eu venho, nós, com o Espírito Santo de Deus, vem assim, ajustando e moldando as coisas para que a gente chegue lá, né? Eu não, nunca tive interesse. Ah, vou abrir igreja porque daqui. Nunca. Jesus foi falando depois, né? Quem crê em revelação sabe o que é ter promessa de Deus. Então, o Senhor foi colocando aos poucos no meu coração e veio essa vontade de a gente estar aí galgando uma cadeira na Câmara de Taquatiara. Eita, é forte. Alguém falou no início da nossa live, quem tem promessa não morre. É, Eu e aí, gosto não, muito. eu digo, Jesus, a minha vida é direcionada pelo Senhor. Então, se Deus falar para mim um dia antes, para, eu paro, porque a minha vida é direcionada pelo Senhor. E se eu não morri lá, que algo Deus tem ainda para fazer, Jota. Deus ainda tem algo para concluir. E eu acredito que através das nossas vidas Ele vai fazer muitas coisas ainda. Em nome de Jesus, no meio do povo de Deus, para a nossa querida Itacoatiara. Eita, rapaz. Itacoatiarense raiz, né? A senhora é itaquatiarense raiz. Assim, Da gema. Da da gema, meu irmão. gema. Igual eu. Sou Da itaquatiarense da gema gema. também. Da gema. Ah, já tem gente aqui. O Jefferson Alves. Rumo à vitória. Hashtag Darkley Melo. Lá vai ser Darkley Melo ou pastora Darkley? Acho que é pastora Darkley, né? Pastora. Pastora Darkley. Mas pode hashtagar aí. Pode deixar o hashtag Darkley Melo. Não tem problema, não. Ah, quiser hashtagar aí. Hashtag. Hashtag Darkley Melo ou pastora Darkley, fica de boa. Olha, a Belzinha Lemos. Eita, Glória, minha pastora é guerreira. Ó, o pessoal tá deixando comentário com tudo. É isso. Eu tô conversando aqui com a pastora Darkley Melo, uma itacoatiarense, né, que passou por muitas lutas. Hoje ela tá, graças a Deus, no ministério um pouco mais estabilizada, nesse ministério aí de cuidar de vidas. E aí, junto com o pastor Rosivan, né, são aqui obreiros no município de Itacoatiara e já colaboraram muito com a sociedade itacoatiarense. A igreja, ela colabora e muito com a sociedade. Muito. É, tirando aí muitas das vezes pessoas que estão no mundo do crime, no, né, enfim, e aí trazendo para a casa de Deus. Muitas das vezes o próprio Estado não tem mais trabalho com essa pessoa, porque essa pessoa já se converteu ao Evangelho, já parou Isso. de praticar crimes, de dar trabalho para a polícia, e dar trabalho para o hospital, e onerar o orçamento do município. E, enfim, a igreja ela tem um papel fundamental na sociedade. E aí, é isso, eu falo porque eu também sou igreja, sou cristão, sou Claro. servo de Deus, e eu conheço como é que funciona essa situação de muitos anos eu venho acompanhando. Então, é o momento também da gente dar uma pincelada nisso, que o Estado precisa olhar com um olhar um pouco mais sensível para essa questão da instituição igreja. Na igreja, ela não tem nenhum tipo de recurso de ajuda Não. do Estado, né? No entanto, ela continua fazendo esse trabalho evangelístico de Sim. tirar as pessoas de um mundo de desordem, né? Trazer essas pessoas das trevas para a luz. É esse que é o papel da igreja. Quando eu falo igreja, eu estou falando igreja como um todo, tá? Como um todo. Ah, e aí eu converso aqui com a pastora Darkley. Pastora Darkley, é isso que a gente tem para Sim. conversar. Ah, a senhora deve ter, não dá para a gente falar de tudo aqui, mas a senhora Não. deve ter planos e projetos, né, Sim. nesse seu projeto Temos. parlamentar, que com certeza um deles é, como a senhora já citou aqui, ajudar as pessoas, continuar com o trabalho social e, acima de tudo, imagino ser um representante do povo cristão ali na Câmara Municipal, não é isso? Isso mesmo. Da vez e voz, né? Daí a oportunidade de a gente fazer um trabalho, realizar esse trabalho espiritual também, que é uma luta espiritual. Olha só, rapaz, tem esse Né? lado espiritual também. Eu digo assim que nem tudo é só o físico ou o material, mas é uma batalha espiritual que a gente tem que colocar para correr da nossa cidade, né? Não falo de pessoas, falo de batalhas espirituais que a gente precisa também vencer nessa área, né? E aí, mas uma mulher vai vir pastora de igreja, vai se corromper, essa, né? O povo sempre fala isso.
Mas a corrupção, Jota, ela está em todo lugar. Ela está em todo lugar. E se uma pessoa olha e vê isso como. Porque tem gente que é assim, não, não vou votar porque ela é mulher de Deus, ela vai se perder e não pode. Tem gente que fala assim. Mas a Bíblia me declara que muitos dos servos do Senhor foram líderes, governadores, que o próprio Deus confiou a eles essa promessa. Então, eu estou vindo como uma líder espiritual, né? Estou vindo como pastora, como uma mulher séria, como uma mulher de caráter, como uma mulher que caminha no meio do povo para romper uma barreira e cumprir o propósito do Senhor. Ah, mas não combina. Talvez a realidade, ela não combine aos olhos humanos, mas Deus, ele altera a realidade só para ele cumprir a promessa nas nossas vidas. Meu Deus. E é isso que Deus vai fazer nesse tempo. Alterar a realidade de muitos para cumprir a promessa dele na vida daqueles que ele escolheu. Deus escolhe os que não são para confundir os que são, né? Tem uma fala mais ou menos assim. E essa... Aqueles que não são para Confundiu. confundir os que são. Então, gente, é isso. Olha, eu estou ouvindo aqui a pastora Darcleia. É muito bom ouvir isso dela, gente, e as pessoas que estão nos assistindo também. Né? Ela está indo com o objetivo, foi o que ela citou para a gente aqui agora há pouco, né? De pleiteando aí uma vaga, uma cadeira na Câmara, no próximo pleito na Câmara Municipal. Ela é pré-candidata a vereadora. Já está tudo certinho, o partido já fechou a janela, já está todo mundo filiado. Aliás, a senhora é presidente de um partido, não é isso? Pode falar? Sim, Pode, né? Normal, né? acho que Pode sim, ela é presidente de um partido, né? E aí, aqui em Taquatiara, não é isso? E aí tem um grupo bom ali, não tem? estamos aí no partido PRD, partido de direita, né? Partido aí liderado no Amazonas pelo deputado Felipe Souza, né? Um amigo também que Deus colocou nas nossas vidas, que tem aí, né, feito essa conexão com o Ministério Refúgio por Excelência, aqui em Taquatiara. Nós estamos aí com o nosso majoritário Tid Queiroz, né, no partido PRD. E o nosso partido todo ali é muito cristão, sabe? Bem assim, bem saudável. Já trabalhei em outra época, em outros partidos, e o negócio foi bem forte. Dessa vez está tudo em paz, para a glória de Deus. E acredito que o Senhor vai fazer grandes coisas até o final deste ano de 2024. É um ano eleitoral e aí E então a gente são não pode ser hipócrita, né, Jota? Eu bato muito nisso, assim. Eu acho que a hipocrisia, ela dá as mãos com a mentira, né? Estamos no ano político e isso ninguém foge, né? Estamos no ano onde nós estamos em um tempo onde a igreja tem que quebrar esse tabu de que política e religião não combinam. É por isso que nós estamos na mão dos maus, porque os bons, eles não se envolvem. Porque os bons dizem que não é para eles, aí depois estão lá. Muda o cenário, Senhor. Muda a história. Mas ele não Mas não se concorda. posicionam, né? E a gente tem que se posicionar para o ambiente que nós queremos. Nós temos que ter esse posicionamento. Se eu quero um ambiente saudável, eu tenho que me posicionar para esse ambiente. Então, tem que ser favorável àquilo que eu estou sonhando. Então, eu tenho que me posicionar diante disso. Nós somos igreja, nós somos eleitores. Nós votamos, quer dizer que crente não vota em crente, mas pode votar no ímpio. Quer dizer que uma pessoa cristã não pode se envolver em política, mas eu, como cristã, posso pegar o meu representante como uma pessoa que aprova leis contra a igreja, como uma pessoa que aprova, né, projetos que não favorecem a igreja. Não, está na hora da igreja mudar essa visão. Começar a mudar, né? Tem coisas que nós passamos pelas nossas escolhas e tem coisas que nós vamos viver de extraordinário, pelas nossas escolhas serem corretas. Então, cristão, eu acredito sim, ele se envolve sim na política. Até porque tudo abrange política. Eu sou eleitora, já votei muitas das vezes. Então, está na hora de mudar a história e fazer diferente. Olha só, ela falou isso aí, eu lembrei do Nicolas Ferreira, o deputado federal mais votado do Brasil, evangélico, de Minas Gerais, cristão evangélico, e ele dá essa palestra por todo o Brasil, onde ele vai, o cristão e a política. A importância do cristão se envolver, sim, na Sim. política. Porque se você se omitir,
E aí, de repente, os maus vão tomar conta, cara. E quer dizer que eu sou crente? Não, tá errado. Isso Tem que mesmo. estar por dentro do que está acontecendo na política nacional, na política estadual Sim. e no cenário político municipal. Você que é cristão aí, que é crente ou católico, enfim, tem que estar envolvido, tem que estar por dentro, sim. Sim. Né? E aí a pastora colocou o nome dela também à disposição. E aí, pessoal, as ovelhas, discípulos e amigos que estão assistindo, estão enchendo de comentário aqui, dizendo: verdade, pastora, minha vereadora Josinete, que está dizendo, a Anaí Cristina também, a Mariane aqui, ó, vitória é sua, pastora abençoada, Mariane Sena. O comentário também aqui da Dani diz: a pastora é maravilhosa. O André Amaral diz: é um exemplo para mim. Aí eu vou ler alguns comentários. O André Amaral, nossa futura vereadora. Tem aqui a Mariane diz: boa noite, amada pastora. O Tiago diz: minha futura vereadora. Tá todo mundo junto. Aí, deixa eu ver quem mais. Tem o hashtag da pastora Darclay Mello aqui, da Kenúcia Benezar de Lima. Tem também um comentário aqui da Mariane, já li, né? E aí tem vários comentários aqui, ó. Vai ser a vereadora mais linda de Taquatiara, disse a Joyce Batista. Minha irmã, Ah, tinha é? que ser. É sua irmã. Rapaz, é isso aí. O Bernardo Santos, amém. A sua vitória é a nossa vitória. Que Deus abençoe, pastora Darclay. Diz aqui quem mais aqui, deixa eu ver se eu não esqueci ninguém. Tem várias pessoas, nem todos os comentários têm acesso, mas vamos ver se a gente consegue. Júlio César. Minha linda vereadora, né? Deixa eu ver quem mais. A Josi Souza, que Deus abençoe. E aqui, ó, Belzinha também, já li da Belzinha. Aí, as pessoas estão comentando aí. E eu estou aqui conversando. Já temos aqui 1 hora de transmissão. Já temos 58 minutos, quase 1 hora de conversa aqui com a pastora Darclay. O que incomoda mais a senhora, pastora, nessa questão política? E o que falta, né, na Câmara de Vereadores, assim, essa mudança? A senhora já até falou um pouco sobre isso. Mas eu queria que a senhora deixasse uma palavra para quem está lhe assistindo aí. Não pode pedir voto, essas coisas, mas Não, tu vigia agora. enfim, eu digo assim para ela falar, para quem está ouvindo, deixa uma palavra para quem está assistindo a gente, realmente, sobre Itacoatiara e sobre o que a senhora está encampando agora, que nós estamos já na pré-campanha, né? Não pode fazer campanha, é a Sim. pré-campanha, ela é uma pré-candidata. Qual é a palavra que a senhora deixa aí? Bom, gente, a palavra é posicionamento. É um tempo de não só o povo de Deus, mas de todos se posicionarem e de terem o domínio daquilo que eles acreditam e não deixarem que a corrupção ou o sistema vençam esse tempo. Nós temos uma única oportunidade em 4 anos. Uma única oportunidade. Aonde muitos levam como brincadeira, aonde outros levam sem responsabilidade. E nós, como pessoas, sofremos os danos colaterais da nossa falta de posicionamento. O dinheiro não é tudo. Não é. Muita gente, nessa época, fazem acordos, vendem a sua alma ao diabo, vendem seus votos, e isso é uma arma muito grande que nós temos, Jota. Uma arma material é um poder que nós temos, aonde ninguém tem, a não ser nós, que somos eleitores. Nós podemos sim, através das nossas vidas, fazer grandes mudanças. E eu peço à igreja, quem está me assistindo, não brinquem de votar. Não brinquem nesse tempo. Se você quer viver um ambiente favorável, um ambiente aonde você tem os seus direitos, aonde você tem uma saúde estabelecida, se posicione e faça o correto. Essa é a minha palavra. Posicionamento. Só isso. Pronto, tá aí, gente. Eu vou considerar como quase já uma consideração final da pastora Darclay aqui no JCast. Nós estamos aqui ao vivo já 1 hora de transmissão. E aí
É isso, gente. Quero agradecer aqui o convite que eu fiz para a pastora Darkley por comparecer muito no obrigada. Nosso estúdio. Eu que agradeço. É o melhor J... Eu quero falar Jota Quest. É Jota Quest, melhor podcast. O melhor podcast de Itacoatiara. Meu amigo Jota, minha amiga Claudinha, Deus abençoe. Muito obrigada pelo carinho. Obrigada pelo carinho de todos que estão aí em casa, que estão nos assistindo através. As pessoas que querem me conhecer de perto, vão à igreja, você vai me conhecer. As pessoas que querem me conhecer de perto, pastor, eu quero uma oração. Vou me dividir em vários. Porque hoje a gente faz visita direto, né? E às vezes não dá pra alcançar todo mundo, mas a gente se desdobra aí para realizar essa missão. Obrigado, Bernardo Santos, está dizendo ótimo discurso. O Bernardo Santos disse, vai ser, pode ter certeza que será eleita. Obrigado, Bernardo, aqui pelo comentário. E todos que estão aqui curtindo a live, não deixe, você que vai estar assistindo agora e vai assistir depois, continua curtindo e também comentando aqui nessa transmissão aqui do JCast. Quero agradecer a sua audiência, agradecer a pastora Darkley, o pastor Rosivan, todo o pessoal que comentou, que curtiu a live. Meu amor tá aqui, meu amor, meu pastor, vem cá, meu amor. Vem, meu amor. Vem aqui, pastor Rosivan. Eita, rapaz. A minha vida é, sabe, Jota, é... O pastor, é assim, o pastor é uma... Rosivan está aqui, o homem de Deus. Pense no homem que Jesus usou para me resgatar. Eita glória, o negócio é forte, né, pastor Rosivan? Ai, pastor Rosivan, Deus. Dá uma boa noite pro pessoal aí no microfone. Vai, meu amor. Não, pode puxar só o microfone um pouquinho que dá para falar. Aí. Pastor Rosivan, o Edri estava pedindo um glória. Eita glória, é forte, é forte. Mistério é forte, irmão. Estamos aqui, né? Fico muito grato também pela vida do Jota aí. Pessoas conhecendo mais um pouquinho também da vida da pastora Darkley e essa caminhada que ela vai começar aí, né? E eu tenho certeza que vamos para a luta, né? Vamos andar, vamos correr. E eu tenho certeza que sem luta não tem vitória, né? E eu tenho certeza que Deus, ele está na frente de tudo. Muito obrigado, Jota. Meu Deus, é forte. Pastora Darkley, quer acrescentar algo mais? Algum agradecimento? Eu agradeço a todos que estão aí nos assistindo. Quem compartilhou, a minha igreja, né? O meu povo. Minha mãezinha, eu mando um beijão pra minha mãezinha. A gente viveu algo bem recente. Estou me recompondo. A senhora perdeu seu pai, né? Aos poucos perdi meu pai, né? Minha mãe aí também tá numa batalha, mas vai vencer em nome de Jesus. Estamos vencendo dia após dia. E eu só agradeço a Deus por nos dar estrutura física e mental pra gente dar continuidade aos nossos dias nessa terra que não são nada fáceis, né? Venho pastoreando aí desde os meus 23 anos e Deus vai me dando essa estrutura dia após dia para me usar como uma fonte que jorra, assim como ele jorrou na minha vida, para jorrar outras pessoas. Eu agradeço muito a Deus pela vida das pessoas que acreditam no meu ministério, que acreditam no ministério Refúgio por Excelência, na vida do pastor Rosivan, por aqueles que tossem, por aqueles que oram, por aqueles que vibram conosco. Agradeço a todos eles, aqueles também que não tossem, né? Mas eles fazem parte da nossa caminhada também. É assim que a gente chega lá. Olha que legal, gente. Calmem, que vai ter um momento que eu vou chamar o pastor Rosivan com a pastora Darkley de novo aqui, no caso. Sim. Eu vou entrevistar o pastor Rosivan e a pastora Darkley vem acompanhar ele. Vai ser o... E o pessoal já está dando glória. Homem de Deus, já tem no comentário aqui. O pessoal já quer o ministério aqui forte. Vou trazer o pastor Rosivan aqui para a gente sapatear. Conversar. Vai eita sapatear. Glória. Que o negócio vai ser... Vamos fazer uns forró aqui, uns louvor de fogo. O negócio vai ser forte. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Obrigado, pastor, mais uma vez, pastor Rosivan. Obrigada. E pastora Darkley. Deus abençoe todos. Amém. Eu vou finalizar aqui essa transmissão, porque eu vou lá finalizar e eu agradeço quem está conosco, tá? A todos uma boa noite. O JCast volta amanhã ou segunda-feira com outro convidado aqui, pessoal. Tchau, tchau. Até mais. Tchau, gente. Tchau. Até mais.